Fala aí, galera! Aqui é o Felipe vindo hoje com Clown, esqueci de falar, né? Terror Game, né? Minha impressão, o palhaço tá se mexendo. Fico reparando. Acho que tá se mexendo. Que louco. É, jogo de terror de domingo, hein? Eu não costumo trazer vídeo de domingo. É de segunda a sábado, mas vamos trazer um terrorzinho aí pra gente se divertir, né? Não sei nada do jogo, esse palhaço me dando medo. E não tem medo de palhaço, hein? Não sei nada do jogo, mas vamos aqui então. Vou tirar esse palhaço da tela, porque eu não sou obrigado não. É, você está sozinho na floresta. Tente escapar e encontrar 10 papéis. Acho que papéis, né? O palhaço Clown está te seguindo. Ele é do mal. É. Tente coletar papel antes que ele te pegue. Ah, é. Tem que escapar dele. É, galera, se for possível, se inscreve no canal. Dá aquele like no vídeo, beleza? Tá. Começou aqui, né? Acho que o volume tá um pouquinho baixo. Deixa eu aumentar um pouquinho. Tá. Então tem que encontrar papéis. Eu não sei quantos que tem que encontrar, eu não lembro. Tá, tem um lá na frente. Encontrei, tem outro lá. Você quer me assustar com isso? Você precisa de mais coisa pra me assustar, hein? Tá, dois. Tá, já encontrei dois. Opa, continua assim. É. Três. Eu não lembro quando tem que encontrar. Tá. Quatro. Ele acha que eu vou assustar com essas risadinhas assim, né? Isso aqui é macho, mano. Não tem medo de nada, aqui é macho. Não vai mais, né? Impressão de ter alguém atrás de mim, tá ligado? Corre. Tô correndo, fi. Ai, meu Deus. Corri de quê, gente? Do que que eu morri, gente? Do que eu morri? Tá, tem outro lá na frente. Queria saber do que eu corri, gente. Tá. Peguei cinco. É percaminhos, né? Parece que é percaminhos, não é papel não. Percaminhos. É papel, percaminho, tudo mesmo uma bosta. Quero saber do que eu morri, gente.
Eu não engoli essa morte aí, não. Ah, quero ver. Eu vou morrer, só que eu quero ver do que eu tô. Ah, tá de zoeira que eu morri por causa disso. Sério que. Sério. Ai, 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 acho. Sério que eu morri com isso. Tá de brincadeira, hein? Cadê ele? Eu vou correr. Carai, mano. Não corre essa bosta aqui. Tá. Tá, vou correr. Não corre, velho. Olha lá, mano. Não corre. Ele não corre. Tá. Gente, eu não sei pra lá não vai. Quantos percaminhos tem que encontrar? Não corre, gente. Ele não corre. Tô correndo. Tô correndo. Ah, consegui escapar. É só correr reto, então, né? Tá, tô rodando aqui, né? Pra ver se encontro alguma coisa. Seguir nossa trilha. Vim pra cá. Parece que tá vindo. Ai, meu Deus, corre. Nossa, e bater de frente com ele, vocês viram? De frente, passei do ladinho dele. Por pouco ele me pega. Ai, pegou eu. Merda. Ai. Tá. Corre. Tô correndo. Pegou eu. Gente, mano, não dá pra. Não corre esse maldito. Tá. Não tô encontrando mais percaminho nenhum, mano. Vou dar mais uma rodada aqui pra ver se encontro mais algum. Tá. Deixa eu ver se eu encontro. Deixa eu ver. Não tô encontrando mais nada, gente.
Eu não sei quanto tem que encontrar. Se eu tenho que achar a saída. Mas eu não sei, gente. Descobri alguma coisa aqui. Não, não é nada. Tá, então vamos que vamos, hein? Gente, já voltei aqui. Passei aqui 3 vezes já. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Não encontrei mais nada, gente. Já rodei tudo aqui. Vou encontrar mais nada, não. Eu vou encerrar o vídeo, porque não tô encontrando mais nada. Mas antes de encerrar o vídeo, deixa eu ver um negócio aqui. Play. Aí tem que encontrar 10 papéis, ó. Mas eu vou encerrar o vídeo aqui, galera. É um jogo curto aqui, de domingo. Espero que vocês tenham gostado, né? E esse palhaço sinistro. No começo fiquei com medo do palhaço, mas o jogo em si. Não dá medo, né? Vou falar a verdade. Mas espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, beleza? Vou deixar o link do jogo na descrição para vocês baixarem e jogar, tá? Eu vou encerrar o vídeo aqui, galera. Falou!